Aparece pra vocês aí que eu tô fazendo live? Como é que é? Aparece notificação? Minha barriga tá roncando porque eu tô comendo não. Tô passando mal. Carai, velho, não tem condições, velho. Vocês escutando a barriga roncando, olha que foi muito baixo. iPhone é uma bosta. Acho que dá passar um mosquito ali fora ali, deve dar pra escutar. E foi baixo, rapaz. É porque, né? Celular. Aí me dá comida, gente. Tô precisando de comer.